sim, vitória importante dentro de casa, no nosso domínio. A gente vem numa crescente muito grande e a gente não pode perder isso. Então a gente sabe do que a gente tem que fazer. A gente sabe que a equipe do Globo é uma equipe que se posta muito bem. A gente já enfrentou algumas vezes, então o professor Paulinho, um cara inteligente, creio que vai arrumar a nossa equipe da melhor maneira para a gente concretizar essa nossa classificação para a próxima fase. Com certeza, né? Depois de 6 vitórias, a gente sabia que era questão de tempo. A gente, quando o professor Paulinho chegou, a gente ficou com um jejum de vitória, mas jogando bem. Então a gente sabia que uma hora ia encaixar, ia dar certo. Então eu creio que nossa equipe já está com a cara do professor Paulinho, do jeito que ele quer, sabendo que a gente precisa ajustar para a gente não tomar gol. E a gente está nessa crescente de vitórias, então eu creio que a gente está no caminho certo. Com certeza, a gente tem grandes zagueiros, como você falou, Brandi, Marcelo. É uns caras que trabalham muito, eu também procuro trabalhar, se preparar para os jogos. E a gente tem um entrosamento, e isso eu fico feliz. E não só com os zagueiros, mas com os nossos goleiros também. Que tem jogava o Everton e agora tem jogado o Vitor Paiva. E a gente tem feito um bom trabalho, mas minimizar erro para a gente não tomar gol, isso é muito importante.